A obra é assim, ó. Ventilador funcionando. O ventilador funciona legal. Caixinhas lá, ó, montagem, teto. Aqui, ó, controle do ventilador. Vou pegar aqui e vou desligar o ventilador. Parou até o barulho. Vamos ver que o ventilador vai estar parando ali, ó. E o setor de serviços teve a quarta alta consecutiva e cresceu 1,8% em setembro, isso na comparação com agosto. Parou de girar. Do IBGE, veja aqui no nosso telão. Mesmo assim, esse setor é o único que ainda não conseguiu recuperar. Vou ir na caixinha aqui e vou desligar a lâmpada. Ó, a lâmpada lá desligada. Aqui eu vou ligar a lâmpada de novo. E agora eu vou colocar o ventilador para girar ao contrário. Ó, agora ele vai fazer giro de exaustão. É só aumentar. E a gente tem aqui que mesmo com as altas, o setor está acumulando perdas de quase 9% de janeiro a setembro, perdas aqui exatamente de 8,8%. Vamos voltar a falar da situação da pandemia. Vou diminuir. Não acabou, a gente sempre ressalta isso aqui no JH. A curva da doença na cidade de São Paulo, que foi epicentro da doença no país, mudou. Vou desligar, ele vai parar. Aí, médicos de 14 hospitais particulares. tá parando. E para eles, um dos principais motivos dessa alta é o relaxamento das medidas de prevenção. Agora eu vou colocar ele para ventilar de novo. A reportagem é da Fabiana Boa Sorte, Patrícia Marques, Renata Matarazzo. Ele tá girando anti-horário, agora ele vai girar horário. É isso aí, coisa de óbvio.